Um dedo de prosa das infinitas dores desta pandemia mortal que faz milhões de perdas para as famílias e as nações. A todos, solidarizo com silêncio, oração e respeito. Tenho em mim uma dor que me toca, a falta da presença física para conversar, sorrir, divergir e olhar os olhos. Nasci para observar, ouvir, falar com moderação e conviver com profusão. Agora o zap-zap, a rede social, monopolizou a atenção. A conversar para era digital é viciante. Como sinto falta de um dedo de prosa. E sei que você, da antiga geração da contracultura, sente este desconforto. Deus tenha misericórdia, quero um dedinho de prosa com o Senhor. Sei que tu me amas e escuta o lamento. O mundo está em pranto, com muito medo, muito ocupado com a ilusão da divindade zap-zap. Deus, tira este povo viciado das redes sociais, sem tempo de olhar os olhos da humanidade. Poema Sinto Falta de Conversar, do poeta Antônio Galvão. Inscreva-se no canal TV Poeta e Poesia. Narração de Nós Sou.